Rio de Janeiro é conhecida como uma cidade partida, é um termo que foi cunhado sobre essa realidade do Rio de Janeiro. A revolução já começou, né? Acho que a gente poder existir no imaginário da cidade e não mais como uma cidade partida, como se a favela não existisse. We have to glue together the informal part of the city to the formal part of the city. We have to integrate, unite. Because everything that comes out of a favela goes into the rest of the world, and that's where this concept of interconnectedness cannot be denied. And so I think it's also important for people to get connected to the fact that there is a lot of poverty in the world, that there's massive urbanization in the world, and this is where the favelas are coming from. I mean, now we have like 80, 90% of our population living in urban, dense urban situations. And most of these are slum situations, and they're growing, and they're growing, and they're growing. Favela is a word that's Portuguese, Brazilian Portuguese, that represents communities or shanty towns or informal communities that have over time become more and more formal because of their concrete structures here in Brazil. But effectively, there are similar places all around the world. Serious problems of exclusion for young people, issues around confidence and kind of schooling, teaching young people that they can't rather than they can. Most poor people are in the favelas, most black people are in the favelas, most violence among young people are in the favelas, most lack of infrastructure is in the favelas, has to be done in the favelas so these people, in their kids, you know, in the future, deal with less problems they are dealing today. Today, 7 out of 10 of the violent deaths in the world happen outside of conflict situations. They don't happen in wars anymore. People are dying in urban centers. They're dying in communities like this around the world. They're dying in America. They're dying in Europe from problems related to youth involvement in violence. But 90% of those violent deaths are gun related. So that's a massive issue. So I think it's about making urban centers and whole and trying to find ways to include those excluded areas into the mainstream. If we have a state that's deficient in the provision of its services and we have a problem in your face, what capabilities and resources do we have to use to turn this problem we have into something that can be useful and positive for the community? The biggest growth of cities in the world is going to be in developing countries. And for the first time in human history nowadays, more people living in cities than not in cities. And favelas are the segment of cities that are going to grow the most. So it's very special to have this kind of innovation here. And hopefully the elements and the sequencing they came together can be disseminated and adapted somewhere else to be developed. In Rio, in Brazil and around the world. O Rio de Janeiro tem 1.400.000 pessoas vivendo em favelas, em moradia informal. É 22% da população do Rio de Janeiro. Então, não é correto, não é digno que essa quantidade imensa de pessoas sejam estigmatizadas, né, por viver em moradias informais, né, que isso faz parte da história da cidade. We have over 1,020 favelas in the state of Rio de Janeiro, over 780 within the city municipal area of Rio de Janeiro. You know, and favelas are part of the city. As favelas do Rio de Janeiro têm pelo menos 100 anos, a primeira delas na Providência, mas elas incharam mesmo na metade do século passado. Basicamente por conta de fluxo migratório do Nordeste do Brasil, uma parte de Minas Gerais, então tem muito essa característica que também me afetou. Eu sou nordestino. Aquele era o universo que eu conhecia bem e cada vez mais procuro saber que tipo de soluções a gente pode trazer a partir disso. É uma coisa caótica, a cidade vai crescendo de uma maneira caótica,
né? E as comunidades começam a se autogerir, né? A organizar o espaço da maneira como, como elas podem. Só que a comunidade ela não tinha como expandir. Ela começou a expandir verticalmente. Então as lajes das casas foram servindo de pavimentos. Ao invés de ampliar a casa, você vira para um outro pavimento de uma outra família. Agora, traduzir favela por slum, né, eu acho equivocado. Quando você entra dentro das comunidades, você vai achar casas muito bem estruturadas, muito bem construídas, sabe, com todos os tipos de conforto internamente, tem água, tem luz, tem telefone, tem internet. Não seria um slum. Seriam mais bairros que não têm serviços públicos, que não são ordenados, né, pelo governo. Existem várias realidades dentro de uma mesma favela e existem várias realidades de favela para favela. Cada comunidade tem sua realidade. Essa que estamos aqui hoje, ela tem mais de 100 anos, né? E se você perguntar se alguém quer sair daqui, eu falar que não, eu não quero sair daqui. Entendeu? Algumas são favelas associadas à pobreza. Pobreza extrema, como a gente viu na Maré, Manguinhos e tal. Agora, outras são favelas de círculos sociais de gerações, anos e anos. Eu sou de uma terceira geração. Se a mídia mostrar que um morador está simplesmente estudando, desenvolvendo um projeto, isso não dá muita audiência. Mas se mostrar que está tendo caso de violência, tiroteio, comparar uma favela com uma guerra entre dois países, quantidade de mortes que acontece, isso dá muita audiência. E isso acaba fazendo com que mostre para outros países e outras pessoas que aqui é violento, mas não é bem assim. So before I came to live in a favela, I used to look some novelas when I was in Senegal. I see how people was from the novela, you know, they put it, they put the site just on the how miserable are people, how poor are people. So I always have an idea about a favela. Is favela is a place that is unsafe, that has drug dealer, that have this criminality and so on. And so you will never think that if you come to Brazil, the best place to stay is in a favela, you know. But when I were here, I really changed my mind. And I used to say that who wanna know Brazil should come to the, of course, visit Ipanema, go to the other Brazilian nice places. But if you wanna really know Brazil, you should also visit at least one favela. Quando cheguei aqui há 20 anos, Rio de Janeiro era uma cidade que todo mundo amava pela beleza, mas que tinha um aspecto de decadência visível. E isso perdurou-se durante muito tempo. A gente se acostumou muito a ver, ligar a televisão para saber qual é a nova tragédia que o Rio de Janeiro apresenta. Aqui, cada vez uma mais bárbara do que a outra. E isso muito ligado a uma questão de segurança pública, que é bem mais complexa, não é só uma questão de repressão policial ou de continência desses domínios armados, mas envolve uma série de questões sociais. Agora, de um tempo para cá, surgiu uma nova política de segurança, que é a política das UPPs, ou seja, as unidades nos próprios territórios que antes eram territórios dominados por gangues e claramente fora da esfera do poder público aqui no Rio de Janeiro. É uma questão bastante polêmica, as UPPs, mas, a meu ver, bastante positiva. A gente hoje, em 4 anos que existe essa política do Rio de Janeiro, possibilita com que as favelas tenham uma abertura nunca vista, pelo menos nos 20 anos que eu vivo aqui, acompanhando um pouco dessa questão. Eu tenho a impressão que, antes da pacificação, o trabalho seria mais difícil. Pela violência local, eu acho que existe aí uma certa romantização do que era o tráfico. Eu acho que o tráfico continua existindo. Inclusive, a missão da UPP, da Unidade de Polícia Pacificadora, não é erradicar a indústria do tráfico. Este nunca foi o objetivo. Eu acho que o que não podia mais acontecer era aquela ostentação, né, de armas, aquela banalização das leis. Porque a gente precisa de segurança pública, que também, como a gente tem segurança pública
no asfalto. Eu acho que muito problema poderia ser evitado se a polícia tivesse uma outra postura, menos bélica, menos militar e mais humanitarista. Eu acho que não precisa ser tão militarizada, você não precisa de fuzil aqui em cima. Sim, a gente não está numa guerra. Então, eu acho que a gente tem que ter segurança pública, como a gente tem que ter utilidade pública, como a gente tem que ter moradia, como a gente tem que ter direito a tudo e qualquer coisa que qualquer outro, né, lado da cidade, qualquer outra área da cidade tenha. É um dever do cidadão, é um direito do cidadão. A cidade está passando por um momento de transformação e é interessante, né? É interessante ver que, independente das motivações, que a motivação seja os Jogos Olímpicos, Copa, ou que a motivação seja o petróleo, mas de alguma maneira a questão das comunidades e das favelas, ela veio à mesa. Em relação a esse momento da comunidade, eu acho que é um momento extremamente interessante e eu acho que a gente ainda está vivendo ele, essa mudança. E acho que a gente começa a ver pessoas pensando, peraí, o pior já passou, por que que eu vou sair daqui agora? As coisas estão começando a melhorar na comunidade. Então, eu acho que a gente começa a viver hoje uma mudança em relação a como a comunidade vê a favela. Cada favela ou espaço da cidade tem as suas necessidades específicas. Por exemplo, o Cantagalo aqui pertinho da gente, está ali em Ipanema. Uma das maiores necessidades do Cantagalo é referente à produção do lixo. O Cantagalo também é um espaço muito cultural, né? Mas o lixo é o grande problema deles. A Rocinha, o problema da Rocinha diz respeito à saúde, né, física. Tem uma das maiores taxas de tuberculose do estado do Rio de Janeiro. Já o Vidigal, a expressão do Vidigal é muito relacionada à cultura. Então, a nossa maior necessidade é com relação à arte e educação. Aqui ainda falta muita coisa ainda. Falta muita coisa do estado, falta educação aqui dentro, falta saúde, falta transporte aqui dentro, falta segurança. Essas coisas, o dia chega através da luta da comunidade, através de associações. Eu atuo onde o Estado não investe, né? Uma pessoa da comunidade que nasceu ali, cresceu ali, que tem um poder diferente do que uma pessoa que vem de fora. O nosso maior inimigo é a fome, é a desestrutura familiar, é a falta de infraestrutura, é o esgoto a céu aberto, é a falta de água, é a questão da eletricidade, é a questão do lixo. Então, acho que é um momento de aprendizado, não apenas para a comunidade, mas para as organizações sociais também. A gente aprende muito com eles. Eu melhorar o sistema de esgoto, porque quando os bueiros ficam vazando água, asfaltaria alguns buracos que tem na rua. Botaria mais pontos de ônibus, porque tem pessoas que tem que subir um pouco a Rocinha, descer vai pegar ônibus. E botaria mais ônibus para rodar na Rocinha, tem muito pouco. Olha, uma coisa que eu mudaria o transporte, primeira coisa. Primeira coisa, mudaria o transporte e a segunda era um banco, que é a coisa que nós não temos aqui. Mas o transporte são os piores de todos. Eu acho que há necessidade de mais mudanças no trânsito, na colheita de lixo em geral. Acho que ainda falta bastante coisa ainda para ser feita. Então aqui se improvisa muito, a pessoa improvisa para sobreviver. Então a gente tem um ditado aqui no Brasil que diz que a gente vende o almoço para comprar a janta e é mais ou menos isso. A gente sofre durante o dia para quando a gente chega em casa, os filhos da gente, os familiares da gente terem um pouco mais de conforto, né? Só que amanhã é outra luta, é outra guerra. E essa guerra não termina. Continuamos com problemas sérios de violação de direitos humanos, principalmente de mulheres e crianças. Crianças que são exploradas no trabalho doméstico. Crianças que não estão nas salas de aulas, nas escolas. E não podemos fechar os olhos para essas situações. Se eu moro na mesma cidade que o Leblon está inserida, eu me sinto na posição de ter os mesmos serviços oferecidos. Agora, ao mesmo tempo,
eu também acredito que eu tenho a mesma obrigação que eles, de pagar os impostos de forma correta, de poder ter tudo, né? Tanto as obrigações quanto os benefícios. A partir do momento que chega a cidadania, né, que você paga impostos, paga tributos, você pode exigir alguma coisa. Aqui antes era um território sem lei. Não digo, o Estado ele não vinha, ele não participava. Sabia que aqui existiam seres humanos, mas ele não tratava como se fossem seres humanos, tratava como lixo. Hoje não, hoje o Estado já tem um olhar diferente. E também impulsionado, obviamente, que por ONGs e algumas entidades mundiais que perceberam que ali existem seres humanos, faz parte do Rio de Janeiro. Não me sentir, porque eu já me sinto parte da cidade, eu sempre me senti, mesmo quando aqui tinha tráfico, eu nunca me achei diferente deles, mas eu quero que eles me vejam como igual, como morador da cidade. Então a gente procura cada vez mais compartilhar, disseminar essa informação para mostrar que aqui no Complexo do Alemão não é só violência, não é tráfico, não é a criminalidade, que aqui tem gente de bem, que aqui tem pessoas que fazem acontecer, que aqui tem pessoas qualificadas, sabe, muito talentosas. Acho que favela é potência, aqui tem uma criatividade que até eu me surpreendo. Aqui você tem profissionais de altíssima qualidade em todos os ramos. Você tem bons pedreiros, você tem bons padeiros, você tem bons farmacêuticos, você tem estudantes aqui de nível superior, você tem tudo, né, dentro da comunidade. Só que essas pessoas, não foi legado a elas, né, o direito de se sentirem donas das suas profissões, principalmente devido ao fato de morarem num local pobre. Então, a partir do momento que você mora num local pobre, você é um péssimo padeiro, você é um péssimo pedreiro, você é um péssimo qualquer coisa. Porque você não existe, você mora naquele lugar. Então, no terceiro mundo, as pessoas valem pelo seu endereço, elas valem pela sua aparência, elas valem pelo seu conhecimento de relacionamento. Elas esquecem que, na verdade, você vale pelo fruto do seu trabalho, se o seu trabalho tem qualidade ou não. Ali que você vai medir. E a comunicação, que eu acho que a comunicação hoje, principalmente através das redes sociais, ela consegue dar essa força, a gente consegue ter uma mobilização. As redes sociais hoje, para mim, ela deixou de ser o bate-papo informal entre amigos, ou essa busca de pessoas. Eu acho que a gente também pode trabalhar profissionalmente, pode trabalhar por uma causa maior, um objetivo social, de mobilizar, de levar reflexão, provocar debates, discussões, formações de opinião e construir essas oportunidades também. O momento nosso hoje, ele é muito propício para que a gente institua dentro da comunidade, dentro da própria população do Rio de Janeiro, um olhar mais categórico, menos hostil e justamente de liberdade individual, que as pessoas possam sonhar, tenham o direito de sonhar e de realizar seus sonhos. Então isso eu acho que é ser um cidadão. A partir do momento que você não pode sonhar, que você não pode realizar seus sonhos, você já não é mais nada. Você é prisioneiro dentro, você não tem grades, mas as grades da pobreza, as grades da opressão, as grades do preconceito, elas que vão te travando. Por que viver na favela tem que ser uma vida marginal? Por que não podemos transformar aquele espaço em um espaço digno de se viver? A favela tem cultura, a favela tem formas de vida diferentes e que também podem nos ensinar muito. Que nós temos muitos valores na favela e que a favela pode sim deixar de ser um problema e passar a ser uma solução. Of course the solutions exist. It's the political will that doesn't exist. It's the space in our minds that doesn't exist. But it can exist, and that's what's kind of exciting. É minha história de vida? História de vida, eu nasci, me criei aqui no Morro do Alemão. Estudava na comunidade aqui, vivi minha infância toda aqui dentro aqui. Minha infância foi boa. E uns 14, 15 anos me envolvi pro tráfico. Onde comprava quentinha pro tráfico, olhava uma arma, levava uma droga.
fiquei muitos anos nisso. É onde eu perdi minha infância, perdi amigo. E no tráfico conheci a literatura, conheci o livro. Foi quando eu me dediquei a estudar de novo, voltar a estudar. Passei a gostar do livro. Foi um meio de me libertar de tudo de ruim que acontecia na comunidade. O que me tirou dessa vida minha foi através da educação. É, acho que a gente precisa mudar muito esse paradigma no Brasil em relação à educação. A gente tem que passar a enxergar a educação, como eu já tinha falado, investimento para o futuro. Pode ser que eu ou você, a gente não consiga ver os resultados disso. Mas certamente meus filhos ou meus netos estarão vivendo num mundo mais justo se eu investir em educação hoje. E aí mudar essa ideia é muito difícil. Mas é um desafio. Meu nome é Eloá. Eu moro na Rocinha, tenho 27 anos, sou mãe de duas filhas e acho que a situação na Rocinha sobre educação, criação dos filhos é muito precária. Eu acho que deveria melhorar muito ainda. Melhorou um pouco, mas eu acho que deveria melhorar mais. De educação, a gente precisa de muito mais creches. A gente já conseguiu algumas. A gente teve 4 ou 5 creches construídas para a comunidade, mas não atende uma comunidade com 140 mil habitantes. A gente tem uma única escola de ensino médio. Não consegue atender toda a comunidade. Se o garoto não for jogador de futebol, vai ser o quê? Tem que ter educação. Isso é a base de tudo. Eu acredito que, como dizia Monteiro Lobato, né? Um país se constrói com homens e livros. Aqui no nosso país, aqui a gente é construindo com homens e armas. Livros estão deixando de lado. Eu acredito que, para mim, o principal de tudo é a educação. Foi o que me trouxe até hoje aqui. Estar aqui hoje em dia foi a educação. Porque senão, só Deus sabe onde estaria hoje. Hoje a Entrelaces, o foco dela está nas comunidades do Cantagalo, Pavão, Pavãozinho. E a gente foca hoje em basicamente 5 áreas de trabalho, tá? Educação, saúde, meio ambiente, geração de renda e esporte. Eu acho que o mais emocionante é ouvir o relato do aluno, porque a excitação da criança. Um exemplo, tá? E assim, emocionante. As crianças têm muita dificuldade com divisão, mas quando a criança entende a divisão, assim, eu já tive criança que caiu da cadeira, porque ela ficou num grau de excitação, finalmente ela tinha conseguido entender aquilo que não fazia sentido. Gente, sem brincadeira, a criança pode nunca mais voltar ao reforço escolar, mas alguma coisa ficou com ela. O EDUCAP é uma instituição de base comunitária que já trabalha há alguns anos em mobilizações na comunidade. E o EDUCAP, ele hoje segue a linha de trabalhar com os determinantes sociais de saúde. Então a gente atua com direitos humanos, educação, promoção de saúde, empregabilidade. E aí a gente assiste as pessoas em algumas questões voltadas à formação do cidadão. Da questão da cidadania. Um dia eu estava levando meu filho para a escola, meu filho mais velho, e aí uma menininha de uns 4 ou 5 anos me fez 2 perguntas. A primeira foi: você é professora de balé? E a segunda: e quando é que você vai dar aula para mim? E pela primeira vez na vida eu entrei numa favela. Fui até a favela, uma favela cheia de pessoas armadas, onde o tráfico de drogas dominava toda a comunidade. Me ofereci como voluntária e comecei a dar aula para 12 meninas. E tinha mais 100 crianças querendo fazer aulas de balé. E então eu vi que sozinha eu não ia conseguir dar conta de tudo que aquelas crianças precisavam. Eram crianças vítimas de violência doméstica, de exploração do trabalho infantil, abuso sexual e tantas outras violações. As aulas de balé, na realidade, eram um espaço lúdico de vida para aquelas crianças, mas elas precisavam de muito mais. A partir desse momento em que fundamos a instituição, então começamos a ampliar o atendimento não só para as crianças, mas para as famílias dessas crianças e para a comunidade.
que também está nessa empreitada pela capacitação das pessoas para que elas não precisem sair do bairro para desenvolver suas atividades profissionais, que a gente possa criar um bairro socialmente justo. A comunidade do Vidigal, apesar dela estar localizada numa área nobre da Zona Sul, dentro da comunidade existem bolsões de pobreza. Desde 2003, começamos aqui na comunidade a oferecer cursos profissionalizantes para os moradores da comunidade. Começamos com cabeleireiro, manicure, depilação, maquiagem. E, consequentemente, fomos introduzindo idiomas, porque eu entendo a importância de outra língua para você ter inserção ao mercado de trabalho. Usually, these extra activities are just for people who are really rich, you know. So you register your kids in a swimming pool to do some swimming course, football soccer course, volleyball course, ballet dance course. Imagine a poor people want to do the same and pay. We not afford it. But here we let them live as they are in the same level as every kid in the world. Então nós entendemos que somente a educação pode transformar a vida de uma pessoa, não importa onde ela esteja morando, onde ela nasceu. O que importa é onde ela quer chegar. E nós queremos, com essas oportunidades, diminuir a exclusão social e a igualdade poder ser mais vivenciada através da educação. Porque hoje muitas pessoas têm o talento, têm o dom de fazer as coisas, mas não têm a oportunidade. Esperam, na maioria das vezes nem esperam, eles buscam a oportunidade. Então, aos que têm a possibilidade de dar oportunidade, deem oportunidade, que com certeza acredito que muita gente vai abraçar e vai saber aproveitar. Desenvolvo um trabalho no Morro dos Prazeres, na região centro-sul aqui do Rio de Janeiro, há 11 anos. Ele chama-se coletivogalera.com. É uma sequência de transformações. Eu fui dançarino durante muitos anos e aí comecei como um grupo de dança lá nos Prazeres. Descobri que eu não queria revelar talentos nem nada disso, eu queria trabalhar arte como uma dimensão capaz e possível de fazer grandes transformações no universo interno daqueles meninos e meninas. Depois do Dança pra Galera, veio a Galera.com, que era o núcleo de produção audiovisual, produção gráfica. Então, aquela turma tem uma dificuldade muito grande de expressão em termos de literatura ou coisa assim, mas tem uma capacidade pictórica incrível de se expressar. Então, eu queria trabalhar muito com essa facilidade que também a arte, mais uma vez, poderia trazer para a expressão daqueles meninos, tratando da realidade deles. I think the idea was to use DJing and music as a form of media self-expression to get the word out. Of course, showcase the life in the favelas. I've always been about showing people the other side. I think the biggest thing that really upsets me, and which is why I got involved in tourism as well, was to show the other side, to show that the favelas are not these garbage pit holes of like just crime and bad people and drug dealers and murder and... You know, after a while we get tired of this idea. Nesse projeto, né, eu vi a necessidade de trabalhar com um jovem, um adolescente, mediante a situação de risco, que é falta de emprego, drogas, envolvimento, né, com droga, uso das drogas, em especial o álcool, né, muitos adolescentes que começam a beber cedo, né, bebida alcoólica. Então, o meu trabalho, eu faço todo mês reunião com jovens de todo o complexo e ali a gente debate vários assuntos, né? A gente fala de política também, fala de diversidade religiosa, homofobia, fala de drogas e ali a gente deixa um espaço para que ele fale o que, que ele sente, né? Como ele está se sentindo nos dias de hoje, principalmente com a pacificação, se ele está tendo espaço para expressar aquilo que ele... ver como necessidade de mudança dentro da comunidade. Tem surgido muito efeito e é um projeto que está aberto, né, não só para o Complexo do Alemão, mas para todas as comunidades do Rio de Janeiro. Né. Todos são bem-vindos, chamem, convidem e serão bem-vindos. Hoje em dia a gente tem uma gama de recursos, entendeu, para aproveitar as crianças, os jovens, né,
que na minha época não tinha. Então eu hoje tento fazer com que a infância hoje seja bem mais feliz do que a minha, entendeu? Porque eu tive que pagar por tudo, como pago até hoje. Então também o jiu-jitsu é uma arte, além de ser uma excelente arte marcial, é uma arte muito cara. Então, como aqui eu tive uma tragédia pessoal, fui resgatar um rapaz que faleceu nos meus braços, tá? Ele morreu por causa do tráfico de drogas. Então eu queria fazer alguma coisa para mudar o futuro desses jovens, entendeu? Que não faziam muita coisa. Ficavam com o tempo ocioso demais e sendo uma ferramenta para o tráfico ou para coisas tão piores quanto. Então eu comecei a amadurecer e vi que com o jiu-jitsu eu seduzia os jovens com a minha arte marcial. Esses meninos estarem com uma outra cabeça hoje, estarem mudando, né? Ninguém mais fala em arma, ninguém mais se fantasia como se fosse, ah, eu vou ser o melhor bandido do mundo. Antes era assim. Agora não, eles só falam de jiu-jitsu, 24 horas. I started Luta pela Paz primarily to access and engage young people that are involved in drug trafficking. Rio has a serious issue with young people's involvement in armed groups who dominate communities like Mare. Unfortunately, this is a problem that affects almost all favelas across the city. So in the beginning, I think it was an instinctive response to a very tragic situation, and that was my instinctive response. I was walking in a community, I literally turned the corner and walked into a young person holding what I later learned was an M16. And instead of immediately being terrified, my first kind of thought was, what a tragedy, this is terrible, this is awful, what a waste of life for a 13-year-old to be in a situation like this. Fear definitely came later, but that was the initial response. So it was an instinctive response to what can I do about the situation. Well, I've been boxing as a young person. I knew the power of boxing in terms of engaging and accessing young people that don't traditionally go to other sorts of projects. So as a first step, that's what Luta pela Paz was. It was a boxing club that had what was called a citizenship class at the time, where young people would have a chance to discuss and form opinions and learn about cognitive thinking processes and so on. Fight for Peace is different for every kid that's in it. So one person might just come here and go boxing 3 times a week and have access to the personal development support. Others might be involved in absolutely everything from the youth council to 4 hours a day on the education courses to an employability course to an apprenticeship program to receiving a food parcel because their attendance is right and they have that need within their home, to having home visits, to having psychological support, to having even lawyer support. And even ending up working here. So a lot of young people that come through the program work here. So we try and accept that the problem is complex, we've reflected around it, but also give young people the chance to grow within the project as to where they need. And if that need is small, we're there. And if it's much more in depth, then we're there. Então assim, essa é a nossa luta, entendeu? Não é só o esporte, é a luta contra a sociedade, integrar os jovens de comunidade carente ao meio de trabalho e formar cidadão. No momento que a pessoa tem a oportunidade, ela pode fazer aquilo que ela sabe fazer, principalmente na área que ela talvez já atue. Tendo a oportunidade, eu acho que a força de vontade vem muito mais potente para ela poder fazer acontecer e ter de fato uma mudança. E hoje eu posso dizer que eu sou um cidadão e tenho capacidade de chegar lá fora e exercer meus direitos, como tem muito jovem aqui dentro da comunidade que ainda não tem essa liberdade na mente, que ele tem esse direito de ir lá fora e procurar o direito deles. Fica muito oprimido dentro da comunidade. E o projeto está quebrando essa barreira. We are developed as beings living in green spaces, and we feel instinctively the need to have more of that in cities around the world. I think it's very special here because it has been done by the citizens of a favela in a developing country. Favelas have high density, low presence of autos, low carbon dioxide and greenhouse gas emissions. If we make infrastructure better, education, health, security, it can be a model of sustainability for developing cities around the world. So I think this is the most crucial time to start working on environmental issues, because after that they'll start to become more like the formal city where it's really hard to change the way we live. So I think this is a really good opportunity to start imagining new ways to live in a city and live in harmony with the environment.
A gente trabalha com reciclagem. Isso aqui foi fundado em 2006. Era um lixão que existia. Essas casas foram invadiram aqui. Aí foi um lixão que existiu por décadas, ficou muito lixo. Aí aquilo se transformou num lixão que foi se contaminando. Aí eu moro ali, eu como morador mais próximo, e eu comecei a pensar nisso, né? Eu e outro amigo começamos a limpar, aí juntamos cinco. Então durante todo esse tempo nós começamos a tirar o lixo, tivemos a ajuda de muitas pessoas, dos garis da comunidade. Aí ficamos 6 anos tirando todo esse lixo. Aí conhecemos outras pessoas, o pessoal do Jardim Botânico nos doou essas plantas. Aí começamos a fazer paisagismo. Aí começamos a reciclar, usar material reciclado. Havia ali um borracheiro que eles rolavam pneus, então tinha centenas de pneus pelas árvores, né? Então a ideia aqui é tirar o lixo. O foco, a filosofia do sítio, o foco é lipoaspirar a terra, tirar o lixo que está na superfície da terra e cavucar e tirar o lixo que está lá de baixo, entendeu? Não é aquele cara que vem só e tira o lixo, joga e vai embora. Nossa filosofia é limpar a terra, lipoaspirar a terra para a gente plantar. Aí daí vai surgindo o quê? Reciclagem, horta, paisagismo, frutas. E depois disso aí vai ter o quê? Educação ambiental, educação com criança, com horta. Quer dizer, mas a primeira coisa é limpar a terra. Entendeu? O que a gente quer é transformar o que é feio em bonito, entendeu? Transformar lixões em paraísos comuns. A gente tem um problema muito grande com a questão do lixo, que ainda não está bem trabalhado na comunidade. A gente tem problema com a questão do esgoto por consequência do lixo. A gente tem uma questão ambiental que não é respeitada. Eu acho que hoje a gente tem vários exemplos de soluções que deveriam ser apoiados pelos próprios governantes. Por exemplo, hoje aqui a gente está trabalhando com a consciência da questão do lixo zero. Dá um novo ciclo à vida desse produto que sai do mercado, que é uma embalagem, que é o resto de óleo, para retornar para a sociedade, mas em forma de um produto que vai render. Walking past a little garden in a dense urban favela can be a really uplifting experience. It was formed in Rocinha because of the real need to create green space for a number of reasons. The urban remediation side of it works in many ways. Bioremediation, simply by planting ornamental plants, can remediate 40 to 60% of air quality. O nosso projeto visa a diminuição do lixo dentro da comunidade. A ideia do Reciclart foi que a gente trabalhasse, né, com lixo seco, só que no começo não deu muito certo, porque assim, as pessoas não dão valor ao lixo, essa é a verdade, né? Isso aqui é a caixa de pizza, né? Isso é papelão também. Isso aqui é a garrafa PET. Isso aqui é a caixa de leite também. Tá vendo? Isso aqui é a garrafa de azeite, que virou essa arte aqui. Tem muitas coisas aqui que é feito do lixo, né? E aí a ideia do Reciclart agora, em 2013, é que a gente faça bolsas feitas de caixa de leite, e essas bolsas vão ser produzidas para o público gay, que é o público LGBT, entendeu? E as bolsas vêm com frases de efeitos contra o preconceito, contra a homofobia, contra a violência. E a ideia é que a gente trabalhe, né, com a nossa comunidade. Apareceu na televisão que aqui era a comunidade mais suja do Rio de Janeiro. Aí eu, meu amigo Nivaldo, se indignou com isso aí. E poxa, caramba, a gente mora no lugar mais sujo do Rio de Janeiro e a gente não faz nada pra mudar isso aqui, cara. E até então a gente tem conseguido mudar a consciência da pessoa, que era a nossa intenção, primeiramente, né? Para não jogar lixo em lugares indevidos, para a gente começar a limpar a comunidade. Só que isso aí estava se tornando muito pouco, entendeu? Para a gente conseguir conscientizar literalmente a comunidade. A gente tem que ter alguma tática maior, né? Para a gente poder alavancar esse projeto. Hoje, a gente vê que isso, o lixo, na verdade, hoje o lixo traz problema.
Mas o problema todo hoje não é o lixo. O problema todo é a logística disso, entendeu? É como trabalhar o lixo. Falta também é... A ausência do poder público é muito grande aqui na comunidade. Então a gente pensou em fazer, como eu também sou músico e gosto de compor, aí eu comecei a fazer músicas de conscientização ambiental, comecei a jogar nas rádios comunitárias, entendeu? Aí o pessoal passa na rua, pô, essa música tocando direto, é, não jogue lixo no chão, vamos jogar em lugares devidos, coisa e tal, não sei o quê. Aí o pessoal pegava o lixo, né, e jogava no lugar certo. Quando tinha lugares que o pessoal não ouvia, aí tinha isso aqui, ó. Essa plaquinha que a gente arrancava, né, que não usava mais, né, nas campanhas. Então a gente começou a jogar essas plaquinhas em todos os becos da comunidade, né, dizendo, galera, jogar lixo no chão, não, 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 que é uma ideia genial, né, e também a gente usa material reciclado. Então, se os governos apoiassem essas iniciativas, eu acho que a gente poderia criar as comunidades mais saudáveis, um Rio de Janeiro mais saudável. Se eu tivesse o dinheiro, eu investiria nesse projeto. Porque é um projeto que está dando certo, e a gente está replicando e está dando certo. E tem muito jovem que está vindo pelo esporte e já está a nível de seleção brasileira, como eu já estou na seleção brasileira através do projeto. Se não fosse o projeto que confiasse em mim, onde eu estaria esse ano? Desde os 14 anos, poderia estar preso, poderia estar morto. E hoje, meu objetivo é a Olimpíada. Falta hoje, não apenas no Brasil, no Rio de Janeiro, mas essa ponte entre investidores internacionais e projetos locais. A gente está muito dentro da trincheira, né, para estar falando com o Banco Mundial, para estar falando com o UN. Então, eu acho que essa ponte, levar a mensagem para o mundo, eu acho que é fundamental, né? Porque o potencial está aqui. É, inclusive, uma coisa também que a gente estava conversando, né? Eu acho que o retorno financeiro, que é uma coisa que o investidor está preocupado, né? O impacto social do seu investimento. Eu acho que para o investidor, né, ele ter essa garantia do projeto social local, né, essa ponte, é como se fosse uma chancela. Eu acho que o resultado para ele seria muito maior, né, o investimento em um projeto social local que dê frutos. E eu acho que você, com essa experiência, você está tendo a oportunidade de experienciar esses projetos sociais locais, né? Porque de outra forma, como é que o Canadá, como é que a Indonésia, como é que a Tailândia ficaria sabendo de um projeto no Brasil e vice-versa, né? The beauty of having this local global thing going on is these networks. You know, we're all living in this kind of cyber world that we can access people and resources like that from anywhere. E eu acho que a grande característica desse trabalho é que é exatamente fazer parceiros. Nós nunca tivemos nenhum tipo de apoio, continuamos em 11 anos sem, assim, apoio não. Tivemos muitos apoios, pequenos apoios, muita gente que entrou nisso, mas nenhum patrocínio disso. Então as ações que a gente foi desenvolvendo foi em cima de uma coisa que a gente chamou de INGS, indivíduos não governamentais, que era uma brincadeira com as ONGs, e aí a gente chamava de que era um passo acima do simples voluntariado, mas abaixo da complexidade de uma ONG. Esses eram os INGs, assim, cada pessoa que tinha algo que poderia colaborar para aquele universo, trazia, a gente somava e aí criava um mosaico grande que impactava na vida de dezenas, centenas de crianças e jovens que foram ao longo desses anos. Tem um canal direto para falar conosco aqui na instituição, tem o Fale Conosco, e aí podemos trocar ideias e ver a melhor forma de ajudar. Às vezes as pessoas acreditam que não podem ajudar, eu não posso ajudar porque não tenho recurso financeiro. Só que a ajuda vai muito além de recurso financeiro. Às vezes uma carta para uma criança, um trabalho voluntário, podem fazer toda a diferença. E obviamente que se precisa mesmo de dinheiro, isso aí não tem jeito. Aí nós batemos nas portas das instituições, dos filantropos, dos mecenas, seja lá de quem seja, né, dos sponsors, né, batemos nas portas deles e procuramos. Entendendo o seguinte, gente, não vamos tentar reinventar a roda, vamos ver o que já está acontecendo localmente e vamos tentar ajudar essas iniciativas locais. É tudo um processo muito longo, mas acho também que está tudo aqui. É uma questão agora de articular as forças locais.
Outra coisa importante das ONGs é que as ONGs muitas vezes trabalham com o potencial do morador local. Isso que é interessante, entendeu? As ONGs vêm mais perto, conversam mais com o morador. O Estado fica um pouco meio afastado nessa parte, entendeu? Na hora de desenvolver o projeto, vem muitas vezes o projeto vem de cima para baixo. As ONGs já dialogam muito mais com o morador local e começa a descobrir quais são as principais potências do morador para desenvolver os projetos. Eu não vou conseguir mudar o mundo, mas eu consegui fazer um pedacinho pelos meus semelhantes aqui, acho que eu já vou estar fazendo muita coisa, entendeu? Mesmo sem apoio financeiro, sem patrocínio, acho que o trabalho tem que prosseguir assim. And it's also around saying, what can I do as an individual? What's that instinctive response that I can do, which was my first step into Mare? What do I understand? Well, I know boxing, and I know that having boxed in a number of places, it's a great way to talk to young people. So what should I do? Let's set up a boxing club here with a social focus. I'm not saying that everyone has to do a similar thing, but potentially they could find out another organization in their communities near to them that need their support and need their time. Could be an hour a week. You know, that makes a big difference. Eu queria que aproveitar até essa entrevista que eles ouvissem isso e viesse a conversar com a gente, né, algum tipo de parceria, viesse visitar os projetos aqui na comunidade, entendeu? A intenção de cada projeto, sentasse aqui conosco para ver as nossas propostas, o que a gente já faz sem ajuda de ninguém, com iniciativa própria da gente, indignação nossa de querer mudar, boa intenção de querer mudar a nossa comunidade. Tá entendendo? A ideia dos INGs, quando a gente quer até retomar essa ideia do indivíduo não governamental, é uma via de mão dupla. Já é uma afirmação dessa conexão, que eu digo são valores intangíveis, maiores do que um apoio que possa existir durante um tempo, coisa assim. Precisamos de apoios pontuais? Com certeza. Sempre precisamos de recursos para as ideias que não faltam para essa turma criativa. Mas eu acho que a coisa mais interessante que pode ser trazida de apoio é a visibilidade do trabalho deles para fora do país, para fora do Rio, para fora do domínio da própria favela e também conhecer experiências que venham de fora. Esse intercâmbio, eu acho que é o maior ganho que a gente pode ter. Hoje a gente tem uma articulação política local bem mais madura do que há um ano atrás, do que há dois anos atrás. Isso é resultado, de uma certa forma, das organizações sociais que trabalham aqui. Hoje a gente tem consciência que a gente poderia ser uma fortaleza se nós estivéssemos unidos. Então eu te diria que as organizações sociais estão aprendendo que juntas, sim, nós somos potência. A gente vê que tem pessoas que têm o mesmo objetivo e que precisam, às vezes, assim, de uma oportunidade de se encontrar para poder somar essa força e fortalecer de fato o que está acontecendo no meu, no seu, no nosso território, no nosso lugar, no nosso mundo. Eu acho que uma coisa que a comunidade, todos nós, e eu me incluo também, uma coisa que a gente está aprendendo é o seguinte: se a gente não se juntar, não há possibilidade. Being informed and being educated, like inform yourself, find out what's really going on. The information that you're being told on television may be real, may not be. You know, documentaries like this are one way of trying to get a point of view out from a place that doesn't often get much TV time, doesn't often get much chance to speak, because it may not be commercially interested enough for people to bother listening. So be informed, find out what's going on, and also be aware that there are actually some simple things that we can do in terms of putting pressure on governments to make a change in the short term. Esse trabalho é assim, é um grande desafio, mas o retorno que a gente tem é assim, inimaginável, né? E a ideia é essa mesmo, é unir a cidade, é entrelaçar a gente e fortalecer essa rede social. Eu acho que a gente pode repassar esses equipamentos que a gente tem, a expertise no que a gente tem feito aqui, a gente pode estar replicando em outros lugares, em outros países, em outros estados. A gente já faz isso involuntariamente, porque as pessoas chegam aqui, elas conhecem e elas saem daqui carregando novas ideias. Eu acredito, na realidade, é que nós temos um bom tempo aí, pelo menos, de poder criar outras conexões, de fazer com que esses territórios realmente se reconectem à cidade definitivamente.
O que nós aprendemos fundamentalmente são dois pontos. Um, é sempre dar uma chance para o improvável. O improvável não é impossível. Às vezes, aonde a gente pensa que não há possibilidades, existe possibilidades. Outro aprendizado que acho que a gente pode deixar, não só para o Brasil, mas para outros lugares, outras comunidades no mundo inteiro, é o poder de se indignar. Quando o ser humano perde o poder de se indignar por conta da violação dos direitos humanos, por conta das guerras, por conta da opressão, ele perde a essência do próprio ser humano. Aquele que tem o poder de se indignar, ele é movido por uma energia, uma força de alocar outros recursos, chamar outras pessoas, unir forças para conseguir modificar uma situação. Quando perdemos esse poder da indignação, as coisas ficam paradas, o mundo não evolui. E esse foi um aprendizado coletivo aqui na instituição. Então, a multiplicação dessa indignação consegue promover a união das pessoas. E quando você consegue unir pessoas por um bem comum, você tem uma grande força transformadora. Eu acho que a gente está, sim, num momento de novos paradigmas, século XXI. Eu acho que o que colava até século XX não cola mais no século XXI. Eu acho que o que a gente busca não é mais apenas dinheiro, não é mais satisfação financeira. Eu acho que a gente está começando a descobrir aí uma outra verdade. Liberdade para as crianças brincarem, correrem na rua. Criança, a maioria das casas não tem muito espaço, não tem um bom quintal, então as crianças brincam, correm, aproveitam, principalmente as férias, até altas horas. Antigamente, pelo menos na minha comunidade, não havia essa liberdade de correr, soltar pipa, jogar um futebol de rua. E direito é isso aí. Eu vejo isso, muito isso. Aqui tem muita gente boa, muita gente. A coisa melhor que tem dentro da comunidade são as pessoas, ou a própria comunidade em si. Né? O sentimento de solidariedade é muito grande. Um ajuda o outro, né? Um vizinho está sempre preocupado se o outro está com alimento, se não está, ou se tem uma fumaça dentro de uma casa. Será que está acontecendo algum incêndio? Alguém dormiu com a panela no fogo? Tem um ferro ligado? É um sentimento de união e solidariedade, que às vezes falta em muitas partes do país, né? Até mesmo do mundo.